Hoje vamos contar uma história que aconteceu nas ruas estreitas e sombrias de uma histórica cidade de Goiás Velho. O mistério para como uma névoa densa, envolvendo os relatos perturbadores sobre o fantasma de Maria Grampinho. Embora Maria da Conceição tenha sido uma figura real, sua presença transcendeu as barreiras da vida, ecoando nos cantos mais obscuros do folclore local. Entre as crianças, sussurros aterrorizantes ecoavam sobre a andarilha amiga de Cora Coralina, atribuindo-lhe uma aura sombria e sinistra. Dizia-se que ela vagava pelas ruas silenciosas, em busca de crianças travessas, prontas para serem capturadas e levadas para sua trouxa misteriosa. Mesmo após sua partida deste mundo, a presença de Maria Grampinho continua a assombrar os becos escuros da cidade. Rumores macabros persistem, sussurrados em segredo pelos habitantes locais e alimentados pelo medo que permeia as noites sombrias. Turistas intrépidos afirmam ter testemunhado visões inquietantes da figura fantasmagórica de Maria, brincando com seus grampos e manipulando sua trouxa enigmática dentro da casa lendária de Cora Coralina. Assim, Maria transcendeu as fronteiras entre o mundo dos vivos e dos mortos, tornando-se não apenas uma lenda, mas também a versão vilaboense do temido Homem do Saco, assombrando os sonhos e despertando os medos mais profundos daqueles que se aventuram pelas ruas antigas da cidade. A curiosidade é a faísca que acende o fogo do conhecimento. Em meio aos campos ensolarados de Sergipe, nasceu Maria Feliciana, uma mulher que desde muito cedo chamava a atenção pela sua estatura impressionante. Com mais de 2,30 de altura, ela se destacava não apenas na pequena comunidade onde vivia, mas também em todo o estado. E logo, sua fama ultrapassou fronteiras, tornando-a conhecida como a mulher mais alta do mundo. Maria Feliciana cresceu em uma família simples, onde sua altura extraordinária era vista como uma dádiva, apesar dos desafios que enfrentava no dia a dia. Desde criança, despertava a curiosidade e o espanto por onde passava, e sua gentileza e simpatia conquistavam a todos que a conheciam. Sua vida ganhou um novo rumo quando foi descoberta por um empresário do mundo do entretenimento, que a convidou para fazer parte de um circo itinerante. Inicialmente relutante, Maria Feliciana acabou por aceitar a proposta, enxergando na oportunidade uma forma de garantir um futuro melhor para si e para sua família. A história de Maria Feliciana continua viva, ecoando através do tempo como um lembrete de que não importa o tamanho dos obstáculos, sempre há espaço para os sonhos e para a superação. O programa de hoje chegou ao fim, mas na semana que vem tem mais. E continuem acompanhando a programação da TV Assembleia, canal 17.1. Uma TV feita para você. Espero que tenham gostado e até a próxima!